Fala galera, beleza? Eu sou o Gil e está começando mais um vídeo aqui no nosso canal Listerando. E o vídeo de hoje é especial porque foi a primeira vez que nós recebemos um vídeo de um seguidor nosso. Nós recebemos um vídeo do Thiago, lá de Pelotas. Acompanhe aí o vídeo que ele mandou pra gente. Bom dia, meu amigo Gil Frei. Estou aqui em Pelotas, no Mercado Central, dando as lembrancinhas aqui para levar, ó, para os amigos aí de Belém. Aqui tá o docinho para vocês, ó, para tua mãe, para tua irmã. Uma pessegada típica daqui. Vou mostrar aqui o mercado para vocês verem, ó, que bonito, ó. Esse é o Mercado Central. E aqui tem os doces de Pelotas, ó. E olha aqui os docinhos. Esses aqui não dá para levar porque até chegar aí, doces com ovos, que são os típicos, é mais complicado. Mas esses aqui cristalizados, né? Isso. Qual é o teu nome? Luísa. Tu pode aparecer? Posso? A Luísa aqui tão gentilmente me atendendo, ó, preparando os doces para eu levar aí para vocês, tá? Um abração, até mais. É claro que depois dessa demonstração toda de carinho que o Thiago teve com a gente, nós fomos lá conhecê-lo e você vai acompanhar isso no vídeo de hoje. Acompanhe aí como foi. Agora a gente tá indo lá encontrar o Thiago para tomar um Guaraná aqui na Praça Brasil. Vamos lá tomar um Guaranazinho. Agora aqui na praça, com a galera lá do sul, com o Thiago. Veio de lá para encontrar com a gente. E aí quando vê, tá aqui sentado ali, esperando a gente. Depois de muito tempo. Como é que tu e tá, aí, amigão, tudo bom? E aí, como é que tu tá? Nossa, dia da Tati. Marco, meu, acompanho assim de história pequena. Que legal, gente. E aí, vocês estão bem? Eu falei impossível. E eu trouxe uma lembrança pra vocês aqui. Eu não sei se vocês vão gostar. Essa aqui é a pessegada, que é tradicional de lá. E aqui tem cristalizados. Eu acho que aqui já tem tudo, né? Acho que também é a abóbora não tem, né? Uma coisa bem típica de lá, sabe? Aí depois tu abre e tu vê. Caraca, eu vi a estrutura enorme, acho que tá. Eu acompanhei os vídeos que vocês iam lá pra casa do teu tio. É, pra comer caranguejo, não é? Aí, a Tatiane chegou agora e a gente está conversando aqui, está explicando sobre como é o Círio de Nossa Senhora de Nazaré para ele. Explicando as cordas, o movimento, a transladação. A Tati acabou de chegar e conhecer ele. Cara, que legal. Que legal a gente estar se encontrando e se conhecendo. Eu assisti o primeiro vídeo de vocês em Dessalinas. É, quando eu vim para cá, para Belém, há 2 anos e meio atrás, a primeira vez, eu comecei a pesquisar as coisas do Pará. E aí eu digitei lá, Salinas. E aí um dos vídeos que apareceu foi o vídeo de vocês. E vocês estavam chegando no apartamento, né? E aí organizando, tem aqui que vinha dormir num quarto, tem aqui que dormia no outro quarto. E aí no outro dia de manhã, preparando o café de manhã. E aí eu acho que vocês tomaram café na varanda, né? Aquele sol maravilhoso que eu adoro daqui do Pará. E depois indo pra praia, mostrando como é que era. E aí o Gil Frei, eu acho que jogando água na dona Norma, que eu achei um gesto lindo, né? O filho cuidando da mãe. E aí acho que mostraram, não sei se foi nesse vídeo também, os carros lá em Salinas que o mar atola, né? Que é o vídeo que eu sempre volto e revejo. Mas por que tu contou esse negócio que eu vi o vídeo mesmo? Sim. Imagina, gente, já faz 4 anos que acompanho então, ela já tá canal. Ano que vem já é os 15 anos dela, a gente e já tá preparando. Depois, todos os anos, Gil Frei, todos os anos, quando chega, porque as férias daqui do Pará, o pessoal vai pra praia em julho, né? Aí eu vou em julho pra ver se tem vídeo novo, pra ver se vocês. E aí depois teve no parque, não teve? Sim, a gente sempre participa do parque, é sagrado, a gente chega lá em Salinas, aí tem uma praça, né? Uhum. Aí nós vamos pra lá, o Maçarico, aí a gente tem que brincar
É. É, a gente vira criança. É. E aí todo mundo vai ficar na gaiatice lá. É. É muito bom. Super bacana isso. Então é assim, é uma família que eu gosto de acompanhar. É, me emociono de ver o carinho de vocês, né? A falta que o pai de vocês faz também. Eu sinto isso. E eu não podia deixar de fazer esse contato dessa vez. É, porque eu queria muito conhecê-los mesmo. Foi, e está sendo uma alegria muito grande eu estar aqui em Belém e saber que está junto com vocês, né? Pessoas que eu já vejo há anos pelo YouTube. Sou fã do canal mesmo. Agora a gente vai mostrar aqui as árvores que o papai plantou aqui na Praça Brasil. A gente vinha toda vez 10 horas da noite para cá e plantava uma árvore diferente para cá para poder enfeitar mais a praça, sempre uma árvore frutífera aqui. Novos amigos de Belém, Gil Frei, Tati, e Camille, do canal Listerano daqui de Belém, do Pará. Eu tive o prazer de conhecê-los hoje, sou seguidor do canal deles há dois anos e meio, mais ou menos, quase 3 anos, e curto muito os vídeos deles, das aventuras em família, as viagens para Salinas, e agora a gente está aqui na Praça Brasil, né? É uma praça bem conhecida da cidade. A gente vai fazer uma experiência de experimentar essa bebida, que é o Guaraná na Praça Brasil. E a senhora Sara vai preparar para a gente. E ela vai mostrar como é que é feito. De açaí, o tradicional. O tradicional é feito com Guaraná. Guaraná. Tem essa mistura de canelete. Caçanha de caju e amendoim. Sim. O tradicional. Tá. Caçanha, ele leva castanha de caju e o amendoim. Ele leva também aqui guaraná líquido. Guaraná, ó. Duas medidas. Nosso amigo lá, nosso amigo Thiago, está aqui fazendo o vídeo sobre o Guaraná. Se a pessoa quiser colocar mais coisa, pode. E aqui começa que hora, senhora Sara? 9 da manhã, vai 9. Até meia-noite, uma hora. A senhora está aqui desde as 9? Desde as 9 da manhã. É mesmo? Os dois tradicionais de chocolate. Chocolate? É, só de chocolate.
Esse aqui, Jufrei, é o de... Tradicional, Guaraná. Tá com Guaraná, né? Vamos ver. Aqui é um Guaraná tradicional, tá? Você tá ali. E aprovado? Ó. Delicioso. Cara, aí não. Ah, tem que provar. Maravilhoso. Uma ótima opção mesmo, hein? Esse calor, hein? Muito bom. Tá de 10 a 0 nos milkshakes dos fast food, né? Delícia. Muito bom. Aí o Dela Castanha cometeu a castanha. É dividido? Não, vou querer um também. Ah, é? Bato delícia, hein? Então é o quê? Quem tem? Comedor? É amendoim? É. Quero com amendoim meu. Sem. Mas é um tradicional dividido também, né? Ou é dois tradicionais? É muito gostoso mesmo. Tem dois tradicionais. Delicioso. Tá. Aí o meu é só com amendoim, dela é com morango e castanha. Meu é só amendoim sim. É uma combinação perfeita. E todos fazem igual, senhora Sara? Cada um tem a sua receita. Não, é tipo a mesma medida. Agora eu não sei se é o mesmo posto. Uhum. Eu tô pedindo a gente fazer com carinho e com amor, né? Acho que eu queria. Ah, é. Cada um tem seu toque especial aqui. É, com certeza. Ah, vamos ver, agora é o outro, né? Aqui o outro, o açaí. De açaí. Agora é o de açaí. Esse é o que o Gilfrei gosta mais. Que show! Qual a sua cobertura? É só no copo, né? Oi? É só no copo ou é dividido? Não, só no. Tá, qual a sua cobertura? Tem todas essas galinhas. E o Frei do canal Listerando aqui de Belém, ó. Que satisfação a minha conhecer esse rapaz aí. E aí, bom demais? É mesmo? Esse aqui é o meu? Deixa eu provar. Vamos ver. Agora vamos provar o de açaí então, ó. Amendoim. É o mesmo esquema, só que. Ele já é mesmo amendoim, simples, né? Mas não é com Guaraná, é com açaí. Também. Acho que o de Guaraná é mais doce só. De açaí ele é mais. É, até mais refrescante até, né? Que não é tão doce, né? É, mas a gente que falou, a quantidade de frente quiser bem docinho, a gente coloca bem docinho. Não, mas assim tá ótimo. Tá perfeito. Fica enjoativo, né? Uhum. E olha a quantidade. Porque faz um. Consegue dividir em dois copos. É muito fácil. Muito fácil. As pessoas tomam bem, né? As pessoas tomam bem, né? As pessoas tomam bem.
É ali na Almirante Barroso, perto do estádio de futebol ali. É, deve ser do Remo. Deve ser do Remo. Tá, tem a rua do Remo, na rua de cima do Remo. A Sara vai mandar um abraço pro pessoal de Pelotas, Rio Grande do Sul, ó. Um abraço para vocês. Aê, obrigado, show de bola. E aqui, ó, não deixaram eu pagar, ó. O Frei foi lá, pagou antes. Não se faz isso, não se faz isso. Agora, quando forem a Pelotas me visitar também, eu vou pagar tudo para eles. Essa é a família querida, ó. Thiago! Um abraço, até mais. Até quarta. Obrigado.